isso foi pro violão, foi se evoluindo até virar a trilha. Interessante, né? A gente pode começar com só com mexendo um detalhe. Isso. Ai, vou ser muito rico. Vou ter uma casa maravilhosa, vou criar meus filhos, ter uma piscina, vou ir pra Las Vegas. Tem uma piscina com meu nome escrito embaixo. Ai, muitos sonhos. Isso é bom, é um prazer. Precisa. Mas pensar como que eu vou chegar lá já não é tão legal. Eu sei que vai ser difícil. O filme, além de dar voz pra juventude, o legal é que ele sugere caminhos. Ele traz esperança também. Eu acho que é isso aí. Acho que é isso, caminhar mais pra lá, mais pra cá, mas o mundo é esse aqui, é, ó. É, total. A gente pode achar depois, tá faltando cor, tá faltando contraste, mas... Mas acho que a gente já tá achando um caminho bem legal. Eu acho também. Isso tá super lindo, só que a pele dela aí tá muito cinza, né? De repente pode dar um pouquinho mais de brilho, micro, nela. Achei. Aí. Aham. Futuro é agora. Já. Já foi. Passou.